Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, vou falar de um produto simples, barato e que traz um prejuízo enorme se não tiver em suas perfeitas condições. Para quem não conhece, esse é o batente da haste do amortecedor. Como ele funciona? Ele vai aqui no amortecedor, né? E fica limitando o trabalho do amortecedor para o amortecedor não chegar até o final. Se ele chegar até o final, ele acaba estourando o amortecedor. Então, o amortecedor, quando o seu carro passa em ondulação, ele desce, né? Tem auxílio da mola aqui, mas ele desce e o batente ele não deixa dar final de curso, que a gente chama. E isso daqui, você olha em vários carros, está totalmente desgastado, rasgado, quebrado. Então, veja isso daqui no seu carro se está tudo ok, para você não ter mais dor de cabeça, tá certo? Que é isso que acaba estourando seu amortecedor. Um abraço, até o próximo vídeo.